vestindo aqui pra vocês verem como ela fica no corpo. Ó, você vem aqui, ela não é tão comprida como a da Racetec, né? Você vem aqui, ela não é tão comprida como a da Racetec, né? No vídeo anterior eu mostrei. É o mesmo tamanho, essa daqui também é uma P, mas o comprimento da manga é menor. Por esse motivo eu acho que ela fica mais arrumada no corpo. Você vem aqui, ó. Tem os dois bolsos aqui, um zíper. Não são impermeáveis, como eu já disse.